Só curtindo o som e tomando uma. E o pior é que a gente não vai nem tomar sossegada. Tá vencida. Ah não, ainda tá na validade. O lote é de 2011. A situação do motorista lá, dando em cima da mulher de vermelho. Nós aqui, né? Nós aqui esperando aquele safado. Brincadeira.